Olá, olá! Como é que vocês estão? Tudo bom? Aqui, meus amigos, se melhorar, melhora. É o que eu sempre digo, não é verdade? Como ninguém conversa comigo e ninguém me dá nenhuma dica de por que, que ninguém conversa comigo, o que eu vou fazer vai ser o seguinte, vídeos super curtinhos. Especialmente com o carro que eu tenho hoje. Então vamos pro carro? Vamos! E olha só o carro de hoje! É esse mesmo! Já sei que tem gente cantando a música. Eu tô sabendo! Porque foi a primeira coisa que eu pensei quando eu recebi. Esse carro aqui ele não veio de empresa nenhuma, tá? Ele veio de um... É um senhor alemão que ele compra os carros e modifica. Então ele fez, ele conhece o Brasil, ele fez esse carro no estilo que os brasileiros deixam lá. O nosso famoso Fuscão. É, coisa de louco. Olha só que maravilha. Ele mudou as rodas, o interior provavelmente deixou o original, tá? Feito de plástico. Nada de tão especial lá dentro, tá vendo só? Só tem os pedaizinhos lá embaixo, a direção, a manopla de mudança de marcha. Deixou tudo igual. A porta tem bastante detalhezinhos, mas é plástico, plásticozão. Sim. O motor, percebe-se que foi feito um print 3D por cima do que tinha original. Isso daí dá pra ver, não é verdade? Ficou bonitinho, né? Fazer o famoso 1500cc. Você fecha o exterior, mesma coisa. Não tem segredo. Eu não sei se isso tinha, mas é um detalhe interessante, não é verdade? Você vem pra cá, você vê a direção ali dentro. Com os pedais lá dentro, tá vendo? Os mesmos detalhes de porta, que é um composto, não é metal, tá? As rodas ele fez bonitona, sim. É plástico mole aqui para os pneus e plástico duro para as rodas. Sem surpresas. Certo? As portas fecham. Só que aquela lá é dura para abrir, rapaz. E vocês viram que a tampa do motor também fecha, abre. E agora tem a tampa da frente. Carona do Fuscão. Usual. O pneu é o original, provavelmente, que veio do modelo que ele comprou. Porque aqui ainda é borracha e plástico. Então eu acredito que seja o original. Fecha também. E embaixo que a gente tem informações, nesse aqui não tem nada. Só tem aquele selinho lá, QA 14 PES, que seria a qualidade de controle. 14 passou. E se eu não me engano, foi feito na China. Só isso. Não tem nada mais. Tem esses detalhezinhos aí, mas tudo porcaria. Feito? É isso, nosso Fuscão preto, coisa de louco, gente, olha que bonitinho. E aí, gostaram? Eu sei que vocês estão cantando até agora, porque quando eu recebi ele, eu também cantei a mesma música. É, lembra, né? Mas é isso. Eu quis mostrar isso aqui para ver se eu consigo fazer vídeo super curtinho. Eu espero que dessa maneira vocês entrem em contato comigo, porque nem pedindo para vocês entrarem em contato comigo, vocês entraram. Então, por favor, gente, vamos nessa, né? Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês se inscrevam se gostarem. Clique no like para dar uma força.
Manda um comentário, pelo amor de Deus, que eu não sei mais o que eu faço para pedir esse comentário de vocês. Agradecendo os views e os likes, tá? Não tô desmerecendo eles, mas os comentários são bons. E espero ver vocês no próximo vídeo. Um abraço e até!